Eu escutei um barulho. Barulho? O que foi? Eu acho que foi lá. Eu acho que eu vou ajudar isso. Vai, corre pra frente. Cuidado. Vai, mano. Se der mais um aqui, se der mais um, vou bater na cara dele. Bora, meu amor. Acelera pra frente. Sua mãe tá esperando nós.